Nós estamos aqui na Clínica Conceito de Foz do Iguaçu. Doutora Ellen, todas as visitas que a gente vem fazendo, vem conversando a respeito de tratamentos dentários, tudo acaba num resultado só: sorriso. Ele é muito importante, né? Ele é importante porque você pode estar até um pouquinho acima do peso, tá com o cabelo assim mais ou menos, mas é quando você sorri, teu sorriso é um sorriso bonito, saudável, tua autoestima vai lá pra cima, nossa, não é assim? E contagia, né? Contagia quem tá em volta de você e todo o seu dia faz diferença. E nós da Clínica Conceito tá aqui se dedicando pra deixar o teu sorriso mais bonito, mais saudável. Pessoal, pode vir. Sabe, nós vamos estar te esperando e com esse carinho e com essa receptividade que é peculiar aqui da Clínica Conceito. Mas nós estamos juntos nessa porque é um pessoal de primeira qualidade. Vem aí. Vem logo. Não esquece de levar seus filhos nas Clínicas Conceito para fazer uma revisão, para fazer o tratamento. E você também, não adianta você levar teus filhos e você não tá legal, hein? Vamos lá, vamos cuidar do sorriso aí. Agora... tomate cereja cortado no meio. É extremamente menos ácido esse tomate cereja. Chega a ser até doce em alguns momentos. É uma delícia, rapaz. Quem diz que a salada não sustenta? Quem diz? E eu vou colocar o frango aqui, ó. E esse vai ser... essa vai ser a refeição. Fantástico. Só um pouquinho, então, você vai ver que maravilha que vai ficar. Olha, vou desligar porque é o seguinte. Não adianta deixar esturricado, hein? Você tem que deixar... desse jeitinho que eu acabei de deixar, olha. Ah, daí você vai falar, não, mas... salada é ruim. Até eu vou virar vegetariano só com um pouquinho. Vegetariano não. Bastante saladas, só com um franguinho grelhado. Isso aqui, ó. Nosso desejo é não faltar comida nem bebida a ninguém, mas não faltar delícias para você provar. Essa é uma delas. Obrigado aí. Eu agradeço a Copacol pela qualidade dos seus produtos. Valeu aí, fique com Deus. Programa Pitadas do Tempero. Oferecimento: Hospital de Olhos de Cascavel. Cirurgias laser catarata retina. Soluções em oftalmologia. Tilápias Copacol. Produtos com qualidade e sabor para toda a família. Mufatão, o super do coração. Neva Westside Cancele. TCL Ar-Condicionado. A qualidade que você merece.